Bom dia, Felipe Ribeiro de Menezes, historiador e autor do livro Paiva Coceiro, Diários, Correspondência e Escritos Dispersos. Depois da monumental biografia política de Salazar, que escreveu, o que é que o levou a escrever sobre Henrique de Paiva Coceiro, um inimigo de Salazar? Muito bom dia. Fui posto em contacto há quase dois anos agora com um neto. De Henrique Paiva Coceiro, seu nome Miguel Paiva Coceiro, uh, detentor do espólio um, do antigo comandante, uhum. líder monárquico, um, que queria, no fundo, saber o que fazer ao espólio. E a minha primeira reação foi que devia ser simplesmente depositado na, no Arquivo Nacional, na Torre do Tombo, como aliás vai, vai, vai acontecer. Mas percebi que o Miguel Paiva Coceiro um, queria fazer algo mais. E então pedindo... é, aliás, um espólio considerável, não é? Sim, são, são milhares de documentos uh, que, que, que estão na posse dele. Uh, e, aliás, o espólio tem tem, tem uma história interessantíssima. Uh, viajou à Índia, esteve na África do Sul, esteve em Moçambique, esteve em Londres e agora passou 30 anos na Bélgica, onde, onde finalmente. Ao que se diz no sótão do. No sótão de Miguel Paiva Coceiro. No sótão de Miguel Paiva Coceiro. E, precisamente. Uh, quando recebi o, o catálogo, que entretanto Miguel Pávio Cossério tinha começado a elaborar, apercebi-me que de facto era, era um espólio de, de, de grande dimensão e de grande importância. E começámos então a discutir o que fazer uh, com, com o espólio, porque pensei o, que valeria a pena. O Filipe foi aproveitar. ao encontro de. Eu Miguel, sim, é fui, fui, fui uh, foi à, casa dele, ele, foi à casa dele, uhum. examinámos o, o espólio e começámos logo a fazer uma triagem. E isso foi, enfim, foi o, foi o trabalho mais importante, foi, foi fazer a triagem da documentação para, para um, selecionando o que deveria entrar no volume para que ele tivesse alguma coerência, não é? Uh, até, até se pudesse estabelecer uma narrativa em torno da documentação. E antes de seguir com a história, como é que o Miguel Paiva Conceição chegou ao seu nome? Ah, isso isso é interessante, porque ele, quando começou a, a abrir as, as caixas, começou a publicar alguns dos documentos e das fotografias uh, no Facebook de todos os sítios. E foi um primo meu, uh, neto de um oficial do exército, Vítor Ribeiro Menezes, que tinha deixado o exército e tinha acompanhado Paiva Coceiro no, no exílio, na, na Galiza, um, que entrou em contato com o Miguel Paiva Coceiro. E, e, e que depois lhe disse: Olha, o meu primo é o Felipe, pode ser que ele te ajude nessa, nessa decisão que tens de tomar quanto ao destino a dar ao, ao espólio. Uhum. E por isso foi, foi por via familiar que entrei em contato com, com o Miguel Pavia. Muito Paceiro. bem, depois de analisar uh, o, que, o espólio, uh, decidiu escrever um livro, ele pediu-lhe como é que. Havia, eu acho que. Uh, que o Miguel Pava Coceiro e, e, e o resto da família teriam gostado que eu escrevesse uma biografia. Um, mas para mim era, era, era impossível. Uh, e, e era impossível por duas razões. Porque por e simplesmente não tinha, não, não tinha o tempo necessário, seria uma empresa que demoraria vários anos, e eu tenho outros projetos em curso, por isso era, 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 seria adiar a biografia durante anos e anos. Uhum. Mas também porque o, o próprio espólio é mais forte. Um, a partir de, sensivelmente, 1910. Por isso, tudo, todo o passado colonial um, de Henrique Pava Coceiro, uh, ou grande parte dele, está ausente do, do espólio. Uh, por isso, seria necessário continuar a pesquisa em Portugal. Uhum. Como eu vivo fora de, de Portugal, vivo na, e trabalho na Irlanda, seria muito difícil e atrasaria ainda mais o projeto. Então, decidimos fazer uma recolha, decidimos publicar algo este ano. Porque são os 150 anos do, do nascimento de Paiva Coceiro, mas é também o centenário da primeira incursão, por isso é quase como um contra centenário a seguir aos do ano passado. Ah, por isso era um bom ano para publicar algo sobre Paiva Coceiro e decidimos então fazer uma recolha com base no, no espólio, com uma introdução alargada, com um estudo ah, que não fosse uma biografia completa, mas de certa forma a, a apontar a importância do, do espólio e a importância da figura de Paiva Coceiro. E desse espólio estamos a falar de diários, cartas, artigos de jornal, etc. Teve acesso a, a um espólio inédito, em presumo. Isso permitiu-lhe assim, enquanto historiador e conhecedor da Primeira República, permitiu-lhe conhecer um novo, um inédito, um até agora desconhecido Paiva Coceiro? Sim, sem dúvida. Um, eu acho que quem conhece Paiva Coceiro um, tem a ideia de, do homem de ação, do herói, do soldado, um, do, do, do destemido Paiva Coceiro. Um, o que o Despólio torna claro é que, para além desse lado um, de, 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 de homem de ação, havia também uma figura intelectual. Uh, que está sempre a estudar os problemas que afligem a Europa e Portugal. E que está sempre. Por isso, nós, nós temos no espólio os, os, os artigos e os jornais que ele lia, uhum. todos eles uh, cheios de apontamentos. Anotações. Depois temos o, os, os, as conclusões que ele tirava. E, e, e depois o produto final, seja em termos de correspondência, seja em termos de artigos, seja em termos de panfletos. Por isso ele continuava e continua sempre a tentar intervir uh, na vida pública portuguesa, mas com base em todo um processo intelectual que agora é possível acompanhar graças ao espólio. E essa, é essa descoberta que fez, de algum modo, um, enquanto historiador, viu-se forçado a, a, a alterar uma certa ideia que tinha de Paiva Cocera? Sim, eu. eu... Tinha a impressão que a partir de 1919, a partir do, do fracasso, um fracasso tremendo da, da monarquia do Norte, uh, que ele tinha perdido importância e relevância. Mas não é verdade, porque, sobretudo no meio monárquico, fosse dos monárquicos em Portugal, fosse dos monárquicos uh, no exílio, ele continua a ser uma figura de referência. Ninguém uh, no mundo monárquico queria ser contra Pavel Coceiro. E quem, como por exemplo os líderes do integralismo lusitano, entrassem em conflito com o Pai rapidamente se viam do lado perdedor. Porque a popularidade dele nas hostes nas monárquicas uhum. era, era, era muito grande. Uh, o próprio Dom Manuel, que tem uma relação tempestuosa com ele, é sempre forçado a voltar a Pai Coceiro um, E há uma carta, creio de 1920 em que ele escolhe uh, a data uh, o aniversário do, do regicídio. Ele está a fazer as pazes com Pábio Coceiro uhum. e escreve precisamente no aniversário do regicídio, sabendo uh, do amor que Pábio Coceiro tinha por seu pai Dom Carlos e, e que, que seria impossível a Pábio Coceiro recusar reconciliar-se com Dom Manuel naquele dia. Que era impossível. Uh, por isso ele continua a ser de uma grande relevância e curiosamente continua a ser temido. Pelos seus inimigos republicanos. Uhum. Isso. Uh, uh, talvez o episódio, para mim, mais surpreendente de todos, que desconhecia por completo uhum. e que se torna muito claro no, no, no volume uh, hoje publicado, é o receio da ditadura militar em permitir o regresso de Paiva Coceiro. Uma ditadura militar que se afirma nacionalista. Para que os ouvintes percebam, ele estava no exílio. Eu estava em Espanha, em, Espanha, vivia em Madrid, onde, onde estava em Madrid, nessa não, não. altura, onde estava praticamente desde 1911. E um, a ditadura militar receia os efeitos do regresso de Paiva Coceiro. Receia que ele galvanize, mobilize a opinião monárquica, que era uma corrente importante dentro da ditadura militar, mas sobretudo que uh, leve pela sua simples presença em Portugal a uma revolução republicana porque ele foi sempre um homem sempre obstinado lutador sempre. É... eles sabiam que se ele voltasse não iria para casa não fazer nada Com uma personalidade extremamente forte exatamente exatamente uhum. ele iria sempre empenhar-se na, na, na luta política ao fim da tarde de hoje pelas seis e meia o seu livro vai ser apresentado no Arquivo Nacional da Torre do Tombo a cerimónia que será presidida pelo Secretário de Estado da Cultura, Francisco José Viegas, e vai ser assinada então pelos netos a doação ao Estado português do arquivo pessoal de Henrique de Paiva Coceiro. São cerca de 40 caixas contendo milhares de documentos inéditos. Há, portanto, muito para pesquisar e quem sabe, hum, Felipe, quem sabe eventualmente voltar a escrever sobre Paiva Coceiro? Talvez um dia. Hum... Há uma ligação pessoal minha à, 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 sei, à a do Norte, exatamente. Uh, e há aqui um lado afetivo. Há um para lado ser, afetivo. Não? O meu tio-avô Vítor, que uh, era um oficial do exército, como, aliás, os irmãos, o meu avô, uh, eram todos monárquicos. E o, o tio Vítor, como é conhecido na família, foi, deixou o exército, separou-se do exército e foi para, para, para a Espanha para acompanhar, para estar ao lado de Paiva Conceiro. Um, por isso participou nas, nas, nas duas incursões, foi ferido no combate de Chaves, depois participou na Monarquia do Norte, foi preso em Coimbra, fugiu da prisão, voltou para o exílio. Um, há, há uma ligação bastante forte nesse sentido. Eu gostava um dia voltar, e já falei isso com, com todos os herdeiros desses uhum. uh, três irmãos, um, na possibilidade de um dia escrever um livro, qualquer coisa como Os Três Irmãos. Um, em que o contexto seria precisamente o de uma família, na altura, monárquica, um, a sua vivência na, na, na Primeira República, porque esse tio uh, andou então com o combate do Conceiro enquanto o meu avô fazia a Primeira Guerra com, no, em Flandres e foi feito prisioneiro uhum. uh, depois do combate de Lali. Por isso, há há, há, há uma história, parece-me a mim para contar uma biografia de Paiva Coceiro será uma empresa sempre muito grande porque o, o espólio não cobre um, os anos africanos de Paiva Coceiro uhum. não tem nada a dizer sobre o combate de Marracoen, o combate de, de Magulo as campanhas as, todas as andanças dele em África por isso seria preciso fazer um, uma pesquisa adicional já conheço bem este espólio, mas ainda há muito que pesquisar. E para quem, como eu, vive e trabalha fora de Portugal, seria uma obra de, de grande envergadura. Seria praticamente outro, outro Salazar. O Felipe Ribeiro de Menezes vai continuar a viver no estrangeiro? Parece-me que sim. Se o futuro passa por aí. O futuro passa por nosso aí. O nosso país, neste momento, não é. Não sei. Eu, eu... Uma opção. Atrativo. Depende dos convites claro. que surgirem. Ah, não, não, não estou preso, um, inexoravelmente à, à Irlanda. Uh, vivo, trabalho lá, tenho, tenho uma posição na numa universidade, a minha mulher também é professora universitária, temos os nossos filhos lá, por isso seria sempre um passo muito grande voltar para Portugal, mas não pode ser que, que haja um convite irrecusável, não sei. Podemos, pode dar conta aos ouvintes da Antena 1, se está a trabalhar em algum livro ou alguma obra que vale a pena mencionar neste eu momento estou, eu estou envolvido num projeto com um colega irlandês chamado Robert McNamara da Universidade do Ulster um, a que chamamos uh, desafiando, desafiando o vento de mudança uh, Portugal Rodésia e África do Sul uh, que é um projeto que acaba de receber um, um apoio importante do, do Estado Irlandês que nos vai permitir dedicar a tempo inteiro a essa pesquisa e esse meu colega irlandês o Robert McNamara tem já se deslocou várias vezes à África do Sul para consultar os arquivos sul-africanos, mas também rodesianos, muitos deles estão na África do Sul. Mas é, um projeto, sul. Um, livro, é eu... um projeto que vai levar um livro? É um projeto que vai levar um livro estudando as ligações, as ligações por vezes muito perigosas entre Portugal, uh, a Rússia e a África do Sul, de 1961, com o início da guerra em Angola, é em até 1980. Que é o fim da Rodésia e o nascimento, então, do, do Zimbábue. Por isso, estamos a estudar as ligações militares, as ligações de, dos serviços de informações, das, das polícias. Qual é o objetivo desse livro? Qual é a ideia? É mostrar até que ponto um, existiam essas ligações, até que ponto afetavam um, a política dos três países uh, e como esses três países conseguiram desafiar durante 20 anos, a vontade da comunidade internacional. Um, a força que esses países tinham em, em África, mas, sobretudo, graças a Portugal e a África do Sul, com as ligações financeiras e económicas da África do Sul, como se permitiam a ousadia uh, de desafiar, sejam americanos, sejam soviéticos, sejam chineses, seja a grande maioria da população da, da, daquela zona de África. Obrigado, Felipe Ribeiro de Menezes, por ter vindo à antena um historiador e autor do livro Paiva Coceiro, Diários, Correspondência e Escritos Dispersos, hoje apresentado numa cerimónia no Arquivo Nacional da Torre do Tombo, em Lisboa.